O grande desafio dos players do mercado é realmente a gente conseguir enxergar onde está o desejo do nosso cliente, né? Muitas vezes os players querem obter algumas situações, algumas soluções a benefício próprio e acabam esquecendo do mercado o qual eles estão abrangendo. Então essa é a ideia, é focar no desejo, a gente aqui falando de gestão de programas de sócio-torcedores, fan engagement, é focar realmente no desejo desse torcedor, no que ele precisa e prestar muita atenção que o torcedor de um clube, por exemplo, ele pode ser diferente de outro. Então tem que estar atento a essas situações de mercado. O Brasil, geograficamente, é imenso, é um país continental, onde existem várias culturas, vários clubes, várias situações políticas dentro desses clubes. Então eu acho que esse foco do player, olhando diretamente para o desejo do torcedor, é onde a gente vai buscar os melhores resultados. Eu acredito muito nisso.